amigo Eric, da Profroad. Presente nos melhores eventos. Aquele abraço aí pro Eric. Pra toda a galera lá do nosso grupo de trilheiros. Só acelerar. Oh, oh, yeah. Botar ponto morto. Pra não. Não ficar dando uma cacetada no ar. Vamos ver. Apanha. A moto é diferente. Eu não consigo acelerar a moto. Vou mandar real, na humildade. O cara que anda de nacional, montar no bichão desse aqui e fazer e acontecer é um pra um milhão. Passeado não passeia. É o que eu tô fazendo. Diferente. É uma lupa. Oi. Bora lá, mais uma peguinha com os bravos. Agora é subidão de dar cãibra, não é, piloto? Tá, beleza, top que não é. Moto braba, gente. Não, retirada, maluco. Tem que subir aqui. O cara agarrou tudo ali aquela hora, mané. Aí arrebenta.
pai? Oi, negão, tava roiado? Tava roiado, negão? Garraram, o pai passou? Hã? O pai passou? Passou lá botando agora, né, mano? Eu tô quente. Quase bati de frente no tornado descendo. Chama, garoto! Joga aí! Ô, meu amigo! Como é que esses homens andam nessas motos, cara? Bravo demais, né? Tá tudo! Ei, Thiago, agora! Amei! Por que vocês pegaram ele roiada? Roiou ele e o Thiago Paulusso, os dois, Thiago! Eita! Você falou que não ia vir, pô? Olha, o cara é bom no pedal, hein? Chama! Uhul, piloto doido! Vai bater de frente com ele descendo. Rapaz! E aí, Thiagão? Rapaz, o cara deu importado, eu vim embalado. Não. Ele foi agadão. Não. O cara veio assim, ó. Aí o Paulucho vem e bate em mim ainda. Excelente. Aí virou com a bagunça. Olha ali! Seu Roia! Para de patar a trilha dos outros! Ó, e é duas telas diferentes, hein? Chama! Nossa, só deu importado! Meu Deus do céu, olha, ele empatou a trilha de todo mundo! O nome dele é Wesley! Panalinho, o que aconteceu aí? Doido, acha que ele vai vazar aqui em cima, não? Quando? Eu tô vendo nada. Eu quero é o vídeo. Cheguei na capela, na rua da pedra, começou. Se passar dessa pedra, não entra não, Nalim. Sem instrução. Rapaz, barulhou bonito, hein? Se vai vir nessa pressão toda. Já sumiu o brilho, hein? Chama, piloto. Rapaz, a embreagem tá deslizando aí, hein? Ah, tem alguma coisa errada. A embreagem. Não, não tem base, não. Ô, oh, contou bom, hein? Que louco. Tá roiado, Jenison. E o Simeão? Tá roiado, nosso vereador. O nosso vereador tá roiado. Vereador! Ô, vereador! Vereador, tá difícil. Você falou que não ia vir, Mikael? Falei não. Você falou que seu amigo ia vir na sua moto? Ah, tá eu, amigo meu, hein? Você é um mentiroso, hein? Um safado. Esse cara botou tanto medo no Fiotão, o William, que vendeu até a moto pra não vir. Cruzeiro. Tinha uma aposta dele andar até no café na frente, chegar a milzão. Aí o cara vai e vende a moto. Qual o William? William Fiotão. William Fiotão? William... filho do Edinho, ex-filho do Edinho. Edinho Moto Peça Marcha? Isso, nosso parceiro ali? Nosso parceiro. Que isso? É do Giro Forte, é o Giro Forte. Isso, ah, eu lembro aqui... do William, o magrinho. Esse aqui botou medo nele. Fez ele vender a moto ontem, última hora. Mikael, você é difícil, Mikael. Não tem nada com isso, não. Ele tá gravando. Estamos aqui com o nosso piloto importado, Wesley, na linha. Jodei, chega junto. O Jodei vai fazer os comentários. Vamos perguntar aí o nosso piloto o que, que aconteceu na primeira tentativa que acabou que não conseguiu resultar êxito. Rapaz, tinha de 5 a 10 moto roiada. Quando eu dei o poda no último, que era aquele velho da WR250, ele tava atravessado. Aí eu perdi a velocidade toda e já não consegui sair mais. Isso. Comenta aí, Jodei, o que, que você achou da situação? Uma simples desculpa que a gente tem que dar. Porque roiar sem desculpa. Até o deprimido. Não existe roiado. Até o deprimido. Na saída lá, o Gusmão parou. Primeira parada ameaçou os outros. É mesmo? É mesmo? Falou que derrubava mesmo, que tem coragem. Eu mando pro mate, ele me corta ou não? O Gusmão botou 10? Não. Não me corta não, que eu jogo pro mato. Agora aqui, comenta essa subida quente aí, última, que eu vou mandar ela aí pra Nara, meu amor, essa foi pra você. Nara, amor do Nalim, infelizmente eu não filmei. Ah, filha da mãe! Mas eu vou comentar, ele subiu brutamente, lindamente, subiu bem. Depois fez uma gracinha ainda aqui com os cortezinhos de giro. Sucesso total. Tamo junto, mano. Um abraço, meu irmão. Ah, piloto, vem cá. Fala pra nós. Pega aí, ó. Você atrapalhou quantos nesse subidão? Só uns 4 assim. Ai, Jesus!
Só que passou na hora que eu tava. E foi esse peste desse velho que tava atravessado na minha frente ali por último. Não, minha não, meu filho. Você que eu passei isso do seu caô? Nunca foi! Faltou o cigarro! Foi o último poda que eu dei! Faltou o cigarro! Eu passei esse desse roi aqui, ó. Passou em cima dele? Passou em cima dele embaixo. Deu deitado, deitado que... ali, ó. Você viu como que isso aconteceu ali? Ali, a Tocona representou, hein? É, galera, é um parrancão, hein? Nossa vida!